Correção da atividade. Segunda questão. Leia o poema a seguir. Semente de serpente. Sobre a folha de papel em branco, um ponto, feito semente, cresce, escorre e aparece, buscando a forma definitiva, silenciosa, sinuosa, sem sossego, serpenteia o S. Letra A. Afaste esse livro o máximo que puder e observe o poema de longe. O que você vê? Muito bem! Quando nós afastamos o livro, podemos ver a forma da letra S, o movimento que a serpente faz, um zigue-zague. Então, esse movimento é semelhante à forma da letra S. Letra B. Leia o poema em voz alta e ouça a leitura feita pelos colegas e pela professora. Qual é o som que mais se destaca? Muito bem, o som S. Terceira questão. Releia em voz alta as seguintes palavras do poema: semente de serpente. Preste atenção ao som representado pelas letras destacadas. Então, vamos fazer a leitura das palavras. Semente, cresce, escorre, aparece, buscando, silencioso, sinuoso, sem, sossego e serpenteia. Agora responda. Que som essas letras representam? Isso mesmo, elas representam o som S. Quarta questão. Distribua algumas palavras do trecho da notícia da página 211 e do poema Semente de Serpente nas linhas do quadro a seguir, de acordo com a posição do som S. Então, vamos lá? No início da palavra. Então, nós temos as palavras ciências, sul, sobre, semente, serpente, silencioso, sinuoso, sem, sossego e serpenteia. Então, todas essas palavras possuem o som S no início da palavra, né? Agora, vamos colocar as palavras que têm o som S no meio da palavra. Descoberta, anunciada. Também podemos colocar novamente ciências, informações, espécies, cresce, escorre, aparece, buscando, silencioso e sossego. Agora, no fim da palavra, ciências novamente, novas, informações e espécies. Muito bem. Quinta questão. Leia as palavras do quadro. Depois, complete os itens com que se pede. Então, vamos fazer a leitura. Paciência, osso, criança, anos, embarcações, sol, assim, cinema. Então, na letra A, palavras com som S no início. Então, quais dessas palavras que nós acabamos de ler podemos perceber o som S no início da palavra? Isso mesmo, sol e cinema. Então, quais são as letras que representam esse som nessas palavras? É a letra S e a letra C. Bem,
palavras com som S no meio. Temos paciência, osso, criança, embarcações e assim. E quais são as letras que representam esse som nessas palavras? Muito bem. As letras C, SS e C cedilha, elas representam o som S nessas palavras. Letra C, palavras com som S no final. Isso. Anos e embarcações. E qual é a letra que representa esse som nessas palavras? É a letra S. Muito bem. Sexta questão. Do quadro da atividade 5, copie duas palavras nas quais o som S é representado pela letra C cedilha. Isso, criança e embarcações. Complete o C cedilha, aparece sempre. Isso, no meio das palavras e em seguida por uma vogal. Sétima questão. Também do quadro da atividade 5, copie duas palavras nas quais o som S é representado por SS. Muito bem. As palavras são osso e assim. Agora vamos completar. SS aparece no meio das palavras e entre as vogais. Isso mesmo. Muito bem.